Você deve estar chegando perto da entrada do esgoto. Procure os médicos do acampamento na Constitution. O campus preparou um abrigo para eles. Tudo bem, é a Division. Somos sobreviventes do acampamento na Constitution. Os exilados nos perseguem sem cessar e estamos prestes a travar nossa última batalha. Precisamos muito da ajuda de vocês, na verdade. A maioria do pessoal é médico, não combatente. Me segue. Estamos esperando um ataque vindo dos trilhos do metrô. Thank you.
isso aí. É assim que a gente faz. Não achei que eu ia viver isso de novo depois do meu voluntariado no corpo. O meu juramento de Hipócrates não se aplica a psicopatas que estão tentando atirar em mim ou nos meus. Diga ao Harry que vamos nos juntar ao bando dele. Temos médicos e enfermeiros loucos pra mostrar o que sabem fazer. O campo está abrindo espaço para os sobreviventes e a Mary. Eles vão poder trabalhar na clínica depois que comerem e descansarem.